fortaleza, tem Vá morango. direto ao ponto. O que Eu aconteceu mandei com para os meus você. filhos? Vou dizer de uma vez. Fala logo. Pois é, isso é inevitável. É, pois é, não me diga que coisa. O que acontece é que seu pai está ocupado. Mas e daí? Isso não te dá o direito de atender as chamadas dele. Você é muito abusado. Como vocês são lesados? Furinha. Obrigada. Você também. Mas eu acho a Ana mais bonita. Para a sua cama, o senhor mesmo que a comprou. Relação com ninguém se meus filhos não aprovassem. Ah, mas então o senhor vai ter que virar padre. Seu Fernando! Seu Fernando! Oi, Ana, o eu que tá quero falar fazendo com o aqui? senhor. Como que eu tô fazendo aqui? Agora vai se fazer de morto? Foi a Luz que fez pro meu aniversário. Quem é esse espantalho? Por que diz isso? Porque a Fanny não gosta da senhorita Isabela. Lamento. Não quero ir pra escola. Que Anne, isso, por que filha? você tá assim? Você é super bonita. Cala essa boca! Isso aí é tão feia e agora com espinhos. E com os dentes tortos.